A polícia conseguiu prender o padrasto que espancou esta criança. Ele é o principal suspeito, de 4 anos. Ela foi levada ao hospital de São Cristóvão, transferida para o hospital João Alves, mas não resistiu aos ferimentos. Nós acompanhamos todo esse drama semana passada. A criança morreu no UZI e este elemento que foi preso é o principal suspeito. Reportagem da Aline Aragão. Olho no olho, bronca na tela. Equipes do DHPP prenderam na tarde do sábado, no povoado Aldeia, em São Cristóvão, o homem acusado pela morte da enteada, a menina Joyce Vitória de Santana, de apenas 4 anos. O crime aconteceu no dia 23 de abril, no povoado Miranda, também em São Cristóvão. A criança foi vítima de espancamento e ainda no hospital apontou quem tinha sido o autor do crime. Com a prisão, o suspeito está agora à disposição da justiça. Aline Aragão, para o Tolerância Zero. Diante do volume de informações, não é, coronel, nós não conseguimos captar todas elas. A Aline traz aí agora uma importantíssima. A garota ainda conseguiu falar. Chegou no hospital ferida, mas antes de morrer, ela conseguiu falar. Cláudio, um crime bárbaro, gravíssimo, né? E temos aqui que enaltecer o trabalho do DHPP, né? Fez de tudo da localização desse indivíduo e nós falamos na época que o melhor caminho para ele seria a apresentação, né? Bem como a questão da mãe, né? A mãe da criança precisa mais do que nunca aparecer. Ela não vai conseguir permanecer em fuga, né? Para o resto de sua vida. Ela vai ser localizada em determinado momento e vai responder. Então, quanto mais rápido ela possa se apresentar, mais rápido o crime será esclarecido e a justiça será feita. Não adianta querer fugir de alguma forma, porque o Departamento de Homicídio estará, sem dúvida alguma, atento. E neste momento também pedimos que a população possa colaborar através do Disque Denúncia. Denuncie aonde ela possa estar escondida, quem porventura possa estar escondendo, né, essa senhora, porque como mãe, mais do que nunca, ela deveria ter a obrigação de comparecer à delegacia. Então, o melhor caminho é procurar um advogado e comparecer a uma delegacia.